Tudo bem, galera. Então, o objetivo aqui é explicar para vocês a parte 1 do trabalho que está disponível já no Classroom. Então, se você entrar no Classroom, isso que eu vou mostrar para vocês já está lá, certo? E o que é que vocês vão fazer daqui para frente? Então, a ideia básica é. A gente parte de um exercício que a gente fez em sala, que era o roteiro 2 do Zumbi Hells, certo? E eu não sei se vocês se lembram, mas nesse roteiro existia dois carinhas que a gente chama de doutor e paciente. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Só um instante, porque vou preparar aqui o ambiente. Vou mostrar para vocês. Será que ele pega todos? Vamos ver. Ótimo. Vamos lá. Então, aqui no ambiente, tá certo? Eu não sei se vocês lembram, aqui no Zumbi Hells, a gente tinha um problema que era esse problema que eu chamei, que a gente trabalha no roteiro 2, que era para vocês analisarem uma matriz, né? Deixa eu colocar aqui no diretório do negócio, que é mais fácil de ver. Então, aqui no Data Source. Não, não é aqui no Data Source, não. Agora, desculpa. Aqui no Notebooks, a gente tem DB Zumbi. Então, não sei se vocês se lembram, mas a gente tinha essa matriz que tinha um conjunto de sintomas. Não é? E aí tinha verdadeiro ou falso para eles e uma coluna escrito diagnóstico, tá? Que aí você tinha o diagnóstico da doença. Era basicamente esse o problema. E vocês desenvolveram, tinham que desenvolver uma história que tinham dois caras, era um doutor e um paciente. O paciente sorteava uma linha dessas, né? E aí o doutor tinha que adivinhar qual é a doença que ele tinha fazendo perguntas, né? Ah, tem isso, tem aquilo, e ia adivinhar. Esse é o cenário de partida de onde vocês vão fazer o trabalho, tá certo? Bom, a primeira coisa é que vocês vão usar o que eu vou chamar de uma abordagem de componentes. Para isso, tem aqui um roteiro preparado só para isso. Então, se vocês entrarem no Zumbi Health aqui, vocês vão ver que tem o roteiro 6, tá certo? Que vai levar vocês para um notebook, que é esse aqui, ó, que eu estou mostrando para vocês, que vai explicar para vocês toda a parte de componentes que vocês vão precisar para o trabalho. Como fazer conexões, tá certo? Aí isso aqui vai mostrar em detalhes exatamente como eu quero que vocês montem, porque a ideia é que vocês vão construir essa solução como se fossem peças de software chamadas componentes que vão se conectando para fazer a solução, certo? E aí vocês vão ter uma parte onde vocês vão explicitamente tentar montar esses componentes. Na verdade, vocês vão fazer dois componentes, um se chama entrevistado e o outro se chama entrevistador, que estão descritos aqui. E esses caras, eles têm interfaces, tá? Que são essas coisas que vocês estão acabando de aprender nessa aula. Então, ela tem um tem uma interface, o entrevistado tem uma interface. Vocês podem imaginar, se vocês olharem essa ilustração, que é como se fosse uma coisa assim, ó. De um lado eu tenho um componente, imagina que esse da esquerda é o entrevistado e esse da direita é o entrevistador. Tá certo? E eles vão ter interfaces que se plugam assim, ó.
Uma das interfaces tem métodos onde você, por exemplo, tem o ask. Deixa eu aumentar aqui para vocês verem o ask, como é que é. Eu acho que eu vou abrir o PDF, porque o PDF ele não fica mostrando essas firulas de erro, não sei o que, blá blá blá. Eu acho que é mais fácil de a gente ver. Esse é o PDF que tá lá no repositório, tá? Tá lá no Classroom. Então, o primeiro método que está na interface de um deles é esse método ask. O que que o método ask faz? Vocês já implementaram ele, eu só estou dando um formato agora, tá? O método ask, você manda para ele uma questão, certo? Então, quem tem essa interface é o paciente, tudo bem? Então, eu pergunto, ah, tá com dor no peito? Tá com não sei o quê? E aí, ele vai retornar três possíveis respostas. É sim, não e não sei. Eu podia botar em inglês, né? Já que o resto está em inglês, podia ser yes, no e I don't know, alguma coisa assim. Mas essas três respostas, elas dizem respeito aos três. Eu vou mudar isso aqui, tá? Eu vou botar uma nova versão lá no Classroom, que eu vou preferir que vocês escrevam em inglês essas coisas, tá? Então, é assim, ó. O paciente, ele vai sortear uma linha da tabela, certo? E você vai perguntar para ele se ele tem um certo sintoma. Se ele achar essa linha, se ele achar esse atributo lá e tiver true, ele vai dizer que sim, ele tem aquele sintoma. Se tiver false, ele vai dizer não, eu não tenho esse sintoma. Se o atributo que você pedir não existir na tabela, por alguma razão você pediu um que não está lá, ele vai dizer que não sabe. Certo? Então, ask é um método implementado pelo paciente que faz isso, tá certo? Ele responde à pergunta que o médico fez, dizendo sim, não, não sei. Todo mundo entendeu essa coisa do sim, não, não sei? Vamos olhar a tabela lá, ó. Por exemplo, se o paciente sorteado for esse primeiro e eu perguntar yellow tongue, ele vai dizer sim. Se eu perguntar severe anger, ele vai dizer não. Vai ser yes, no, certo? E se eu perguntar uma coisa que não esteja nessa tabela, por exemplo, dor no dente, ele vai dizer não sei, porque não tem na tabela, tá certo? Bom, ok. Aí o outro método é o final answer. O final answer, eu poderia até colocar como diagnostics, talvez, é quando você vai dar o diagnóstico final para o entrevistado. Então você vai dizer assim: ah, você tem tal doença, tá certo? É como se eu estivesse aplicando um tratamento para aquela doença, certo? Esse método, ele vai retornar verdadeiro. Ele é booleano, tá vendo? Deixa eu mostrar no PDF que fica mais fácil, melhor de ver. Ele vai retornar verdadeiro. É esse aqui, ó. Booleano. Ele vai retornar verdadeiro se você acertou e falso se você errou. Tá? Bom, do lado médico, você tem dois métodos. Um é o método Connect. O que que o Connect faz? Bom, vocês já usaram isso em sala, mas nesse material aqui eu falo em mais detalhes sobre isso. A ideia do Connect é que você quer conectar um no outro. O que que é conectar um no outro? É assim, ó. Aqui tem um exemplo de connect, ó. Deixa eu mostrar um connect aqui para vocês só para você ver como é que é. Tá? Toda vez que você faz um connect, ó, há um connect aqui, ó. O que que eu tenho? Eu tenho uma referência para um outro objeto, tá certo? E eu guardo essa referência internamente, certo? Porque aí depois eu vou poder usar essa referência para chamar o outro objeto.
Então, o que vocês vão fazer, tem que ter um método Connect para eu guardar a referência, para o médico guardar a referência do paciente, tá? Depois eu tenho um método chamado Start Interview, que é para o médico começar a entrevista com o paciente fazendo as perguntas, e no final ele vai ter que dizer o que que o paciente tem, e aí o paciente vai retornar verdadeiro ou falso. Todo mundo entendeu? Bom, aí o trabalho tem duas partes. Na primeira parte é assim, ó. Já existe a implementação disso lá. E eu vou deixar uma versão de referência que tem essa implementação usando as interfaces, já funcionando, para você ter como referência. Então, isso que eu mostrei aí, vocês vão ter uma versão lá funcionando para usar como base hoje ainda, certo? Bom, o que que eu quero que vocês façam? Eu quero que vocês tornem a solução mais eficiente e mais generalista. O que que é mais eficiente e mais generalista? Bom, primeiro, vamos pensar o que que é mais eficiente. Tá? Não, mais generalista. O que que é mais generalista? É o seguinte, olha só. Vocês estão vendo que eu posso ter, eu tenho, você prepara todo o negócio para esse conjunto de coisas que vocês têm aqui, não é isso? Agora imagine que eu crie uma outra tabela que tenha o mesmo esquema, então os mesmos atributos e o mesmo diagrama. Só que eu vou ter outras instâncias, outros pacientes que você nunca viu, certo? Ser mais generalista significa que quando você rodar o seu programa com essa tabela que você nunca viu, ele vai ter que responder. Mas não, não é isso que. Peraí. É isso mesmo? Não, não. Desculpa. Isso aí é. Então, ser mais generalista significa que ele vai ter que ser capaz de responder esse tipo de coisa, certo? Com outros pacientes. Então, imagina que eu tenho outros pacientes, você tem que conseguir que o seu sistema funcione com outros pacientes que não sejam só esses que eu dei para você. É claro que o seu sistema, ele vai ter acesso à nova tabela também. Ele vai ter acesso à nova tabela, só que é uma tabela que você nunca viu e ele teria que funcionar. Todo mundo entendeu? Então vai ser uma tabela com o mesmo esquema, formato dessa, só que com outros dados. Outro aspecto do ser mais generalista é que eu poderia querer mudar os sintomas, certo? Então eu poderia criar outro conjunto de sintomas e você tinha que continuar e ainda ia ter uma coluna diagnóstico lá no final. E você ia ter que continuar conseguindo fazer o diagnóstico. Então, basicamente é assim, ó. Ao invés de parálise, yellow tongue, isso aqui, eu colocaria outros sintomas. Por exemplo, chest pain, que é dor no peito. Ou outros sintomas. E eu continuaria tendo o diagnóstico. Só que o esquema seria diferente. E o seu sistema teria que ser capaz de rodar, mesmo que eu mudasse isso. Certo? Bom. O mais eficiente significa o seguinte: a forma como a gente implementou, vocês implementaram a solução, ela está de uma forma que a gente chamaria de brutal force. Ele testa todos com todos, né? Então, quer dizer, a maioria de vocês passou por todas as questões, perguntou tudo para fazer o diagnóstico. Ser mais eficiente seria o seguinte. Será que eu consigo reduzir o número de perguntas, né? Por exemplo, tem um sintoma lá que só uma doença tem. Se eu perguntar aquele cara, de cara, eu vou fazer menos perguntas e eu vou resolver mais rápido, tá certo? E aí então você vai fazer para ficar mais eficiente. Bom, no próximo dia 23, que é o próximo lab, certo? No próximo lab vai ser o dia de uma aula de treinamento. O que que vai acontecer? A gente vai trazer para a sala de aula umas tabelas que vocês não conhecem, que vão ter. Uma vai ter o mesmo esquema, mas outros valores, e a outra vai ter um esquema diferente. E vocês vão ter que ser capazes, aí vocês vão ter durante a aula,
Vocês já podem trazer o programa de vocês feito, se vocês quiserem, ou vocês não podem deixar para fazer na aula, depende. Eu tentaria já fazer isso com antecedência. Aí vocês vão tentar durante a aula ver se o que vocês fizeram vai funcionar com o sistema que eu trouxe. Certo? Essa atividade é para ser feita em dupla. Tá? E aí você... só lembrando, na próxima terça-feira não é a entrega final. Na verdade, na próxima terça-feira, a gente vai pedir para fazer uma submissão, mas a gente não vai avaliar se vocês conseguiram ou não. Porque não é a versão final, é só uma academia, é só um teste para vocês criarem alguma coisa e ver se funciona nesses novos cenários. Tá certo? Bom, a parte 2 do trabalho, ela é um pouco diferente. É o Zumbiverso. A gente vai expandir a ideia do diagnóstico para ter outras coisas. Então vocês vão imaginar que vocês vão criar componentes de software que vão se ligar no negócio de vocês para fazer outras coisas. Por exemplo, visualização. O que eu chamo de visualização? Imagina que você quer pegar esses dados do zumbi. Ó, eu vou mostrar um exemplo aqui, ó, e fazer uma visualização. Peraí, deixa eu achar aqui onde é que ela tá. Não, não é aqui. Ué, onde é que eu botei a visualização? Não, nenhum desses dois. Mas tudo bem, eu vou achar aqui. Eu quero fazer uma visualização assim, ó. Isso aqui é uma visualização que a gente chama de cluster. Por exemplo, isso é só um exemplo. Também é uma parte desse trabalho, vocês têm que fazer pesquisa também de como vocês vão fazer isso. Imagine o seguinte, geralmente eu sei que alguém tem uma doença porque aquele cara tem um conjunto de sintomas comum a outras pessoas, certo? Então eu tenho um conjunto de sintomas que é parecido com o conjunto de sintomas do outro, que é parecido com o conjunto de sintomas do outro, tá certo? Imagine agora que eu ainda não sei quais são as doenças, mas que eu quisesse agrupar as pessoas de acordo com a similaridade entre os sintomas. Eu posso fazer isso, e isso é o que a gente chama de agregação, que é aí que vocês estão vendo aí. Então vocês imaginam aí que são, cada cor é um grupo de pacientes que tem características em comum. Então nessa parte de visualização, a ideia é que vocês vão pensar em formas visuais de analisar os dados dos pacientes. Vocês podem e devem escolher uma biblioteca externa que vocês vão usar para ajudar vocês, uma ou mais. Então vocês não precisam implementar tudo do zero. Vocês podem achar uma biblioteca Java de visualização ou uma biblioteca Java que faz essas coisas para vocês e vocês podem usar, tá? Depois vocês podem criar componentes inteligentes, assim, por exemplo, componente que responde em linguagem natural. Ah, André, mas linguagem natural é muito difícil. Mas já tem bibliotecas prontas que já fazem isso, que você pode usar, tá certo? Tem biblioteca, por exemplo, que faz análise de sentimento. Aí você poderia criar uma biblioteca de análise de sentimento, para ver se o zumbi está com raiva, se o zumbi está feliz. Teve um grupo que fez isso no semestre passado, fez análise de sentimento dos componentes. Vocês poderiam encontrar, sei lá, bases externas com dados reais e fazer um componente que acessasse essas bases externas. Então a ideia é que vocês peguem esse negócio inicial que eu criei e expandam para outras possibilidades, tá certo? Bom, essa segunda parte vai ser feita em equipes de no máximo seis componentes. Então as duplas vão se juntar em equipes de seis componentes, tá? Que vão fazer essa segunda parte, certo? No próprio dia 23, que é a próxima aula de lab, vocês vão trazer ideias, certo? Então cada grupo de seis vai ter 3 minutos para apresentar algumas ideias. Ah, eu tive as ideias, a ideia é só ideias, é uma lista de ideias.
Tivemos a ideia de fazer isso, de fazer isso, de fazer isso, de fazer isso. E aí vocês podem apresentar. E no dia 30, a gente vai fazer um mercado de componentes, que vocês podem ler aí, que vai ter compras e vendas de componentes. As equipes vão comprar e vender componentes entre si para poder fazer sistemas, tá? Então a especificação do que, como é o mercado, como é que vai ser a compra, como é que vai ser a venda, etc. Tá tudo especificado aqui, vocês podem ler, tá? Eu dei essa introdução só para vocês irem lá, porque como tem tarefa para a próxima terça-feira, lembrando, a primeira tarefa é feita em dupla, a tarefa da primeira parte. A tarefa da segunda parte é feita em grupos de 6, tá? Alguma dúvida? Beleza, gente.